Bem-vindo ao Vozes da Natureza, o podcast onde exploramos os segredos do mundo natural. Hoje, vamos mergulhar no universo fascinante dos insetos, criaturas pequenas, mas que desempenham papéis gigantes na nossa vida cotidiana. Os insetos estão por toda parte, mas raramente paramos para observá-los de perto. Eles são engenheiros do nosso ecossistema, polinizadores de plantas, recicladores de nutrientes e muito mais. Neste episódio, vamos descobrir como esses pequenos seres contribuem para a vida na Terra e o que podemos aprender ao prestar mais atenção neles. Imagine um mundo onde a vida acontece em uma escala tão pequena que para nós, humanos, é quase invisível. Esse é o mundo dos insetos. Com mais de 1 milhão de espécies catalogadas, eles são o grupo mais diversificado de seres vivos do planeta. Os insetos habitam quase todos os ambientes imagináveis, das florestas tropicais exuberantes aos desertos mais áridos, e até mesmo as regiões polares. Cada espécie desenvolveu adaptações únicas que lhes permite sobreviver e prosperar em seus respectivos habitats. Por exemplo, as formigas do deserto desenvolveram a habilidade de coletar água do orvalho, enquanto as libélulas das áreas úmidas possuem asas adaptadas para manobras rápidas e precisas. Ao contrário do que muitos pensam, alguns insetos levam vidas altamente sociais. Formigas e abelhas são exemplos de insetos que vivem em colônias organizadas, onde cada indivíduo tem uma função específica. As abelhas, por exemplo, usam uma dança especial para comunicar a localização das melhores flores para a coleta de néctar. É como se tivessem uma linguagem própria. Dentro dessas colônias, há uma divisão de trabalho impressionante. Em uma colônia de formigas, você encontrará operárias responsáveis por coletar alimentos, soldados que protegem a colônia e a rainha, cujo único propósito é reproduzir. Essa organização eficiente garante a sobrevivência e o sucesso da colônia. Em algumas espécies, como as formigas cortadeiras, elas até cultivam fungos para alimentação, mostrando um nível avançado de cooperação e manejo de recursos. Os insetos também são mestres da adaptação. Eles desenvolveram uma variedade incrível de estratégias para sobreviver, desde a camuflagem até defesas químicas. Alguns insetos são tão bons em se esconder que se tornam praticamente invisíveis. Um exemplo é a borboleta-folha, cujas asas imitam perfeitamente as folhas secas. Além da camuflagem, muitos insetos desenvolveram defesas químicas. As joaninhas, por exemplo, liberam um líquido tóxico que afasta predadores. É uma estratégia que mostra o quão bem esses pequenos seres se adaptaram ao longo do tempo. Outra estratégia interessante é a mimetização. Algumas borboletas têm padrões de asas que imitam os olhos de predadores, assustando aqueles que tentam atacá-las. Apesar do seu tamanho diminuto, os insetos desempenham papéis gigantescos na manutenção dos ecossistemas. Eles polinizam plantas, reciclam nutrientes e são uma parte vital da cadeia alimentar. E um fato interessante, a polinização realizada por abelhas e outros insetos polinizadores é responsável por grande parte dos alimentos que chegam às nossas mesas. Sem eles, a produção de frutas, vegetais e até café seria seriamente comprometida. Besouros e outras espécies ajudam a reciclar matéria orgânica, decompondo plantas e animais mortos e devolvendo nutrientes ao solo. Outros, como as joaninhas, são vitais no controle de pragas, protegendo as plantações contra pulgões e outros insetos nocivos. Sem os insetos decompositores, por exemplo, a matéria orgânica se acumularia, prejudicando a saúde dos solos e das plantas. Já as joaninhas, ao controlar as populações de pragas, ajudam a manter o equilíbrio nas plantações agrícolas. Os insetos são, sem dúvida, os heróis desconhecidos da natureza. Ao compreender melhor o papel deles, podemos aprender a respeitar e proteger esses pequenos, mas poderosos seres. Obrigado por nos acompanhar neste episódio de Vozes da Natureza. Se você gostou, não se esqueça de assistir ao nosso vídeo complementar A Vida Oculta dos Insetos, disponível no YouTube, e aprender ainda mais sobre esses fascinantes seres. Até a próxima e lembre-se, a natureza sempre tem algo a nos ensinar.